Salve nação santista! No último episódio do Top Necesumar, a missão de vocês era escolher o maior golaço do Marinho com a camisa do Peixe. E o vencedor foi não só o gol mais bonito que ele já marcou, mas também o gol mais falado no Brasil em 2019. Vamos rever o mini míssil aleatório? Esse gol contra o Botafogo foi inesquecível, assim como quase todos os gols que esse cara que vai ser assunto do Top Necesumar de hoje marcou com a nossa camisa. Hoje a gente vai escolher o maior golaço do Messias, do Giovani, com a camisa do Santos. Antes do vídeo começar, já sabe, né? Deixa o like, se inscreve na Santos TV e ativa o sininho. Pois é, hoje o Top Necesumar tá cheio de história e é também uma forma da gente homenagear o nosso maior ídolo nos anos 90. Agora tá com vocês escolher qual é o gol mais bonito do Giovani Messias com a nossa camisa. Enquanto vocês pensam, deem uma passadinha lá no site da Unicesumar, a nossa parceira e número 1 em educação à distância no Brasil, que está disponibilizando nesse período de isolamento alguns cursos grátis na plataforma exclusiva deles, além dos já tradicionais que você com certeza já conhece. Dá uma passadinha lá que vai valer muito a pena. A gente se vê no próximo episódio do Top Unicesumar.